Espera aí. Perfeito. Bom, me chamo Leandro Augusto, sou matemático, físico, há mais de 26 anos, trabalhando na área e trabalhando com robótica, com educação. Então, assim, nesse trabalho com a robótica, com matemática, com a física, projetos de xadrez, a gente se envolve, começa a se envolver com muitas pessoas, conhecer as pessoas. E você vai procurando se conhecer a si próprio nessa situação. Nos últimos 9, 10 anos, eu comecei a fazer alguns estudos. E eu digo, geralmente, nesses estudos, meio desconectado de coisas muito específicas. Então, comecei a dar uma olhada relacionada com física quântica, espiritualidade, não ligada a crenças, a dogmas, mas comecei a buscar outras vertentes, né? Começar a entender um pouquinho mais como as coisas funcionam. Em paralelo, né, como sou empresário, tinha uma empresa de robótica para lidar, para cuidar. Também sou esportista, adoro fazer esportes. Então, em 2017 fui campeão brasileiro de karatê. Depois deixei o karatê e comecei a fazer o triatlo, fazer Ironman, fazer Xterra também. Então, assim, volto depois para o karatê. Então, assim, sempre minha vida toda foi pautada com esporte, com trabalho, com a parte educacional e com a robótica, com essa parte de tecnologia, eu desenvolvi um método educacional que está aliado com a questão da investigação por situações-problema. Então, esse método, ele trabalha de uma forma que não vai ser aquela questão de você pensar do lado formalista, né? Ou pensando lá atrás em Piaget, naquela parte do construtivismo. Não. Nós estamos pensando em gerar perguntas. Porque, na minha visão, nos estudos e tudo mais, eu vejo que são as perguntas que nos movem. As respostas podem ser diversas, mas se tivermos perguntas bem conectadas, perguntas interessantes, a gente vai conseguir ouvir muitas respostas, né? Mas ouvir as respostas é um tanto quanto complicado. Então, eu bato um papo com o Paulo, falo para ele assim: Paulo, gostaria de fazer um projeto, de fazer um trabalho com a EID. E aí ele simplesmente fala assim: Puxa, Leandro, o pessoal aqui sempre me pede algo relacionado com gestão. E como eu sempre trabalho essa questão de 5S, qualidade total, meio ambiente, eu falei: Calma aí. Então, nós não estamos falando de gestão administrativa, nós estamos falando de autogestão. E ele falou: isso mesmo, autogestão. Falei: então, se é autogestão, é quântica. Autogestão quântica, vamos aliar isso. E ele amou o projeto, nós estávamos batendo papo num café muito gostoso, e a gente pegou e falou assim: vamos concentrar isso. Mas aí, escutando assim, parece que foi na conversa do Paulo que a gente montou o curso. Não. Como eu falei, há 10 anos eu venho fazendo vários trabalhos. E comecei em 2019 com palestras. Palestras relacionadas com cocriação de uma forma consciente, ou seja, como é que eu consigo criar a minha realidade. Porque, assim, é muito legal você ver receitinhas de bolo, sabe? A pessoa diz para você: ó, faz isso para você ser feliz. Faz isso para você ficar rico, para você ganhar dinheiro. Mas cada um de nós temos uma história, cada um de nós temos crenças, temos dogmas, nós temos conceitos familiares, nós temos muitas coisas envolvidas. Às vezes a receitinha de bolo não dá certo. Então, como é que a gente vai fazer isso de uma forma diferente? A gente começa olhando para dentro. A gente entende o mundo lá fora, mas precisa olhar para dentro. Mas muitas vezes você vai falar para a pessoa olhar para dentro, tendo uma relação do mundo lá fora. Mas a pessoa não sabe, por exemplo, que o sol, o que que é o sol, o que que ele faz, qual é as interferências que ele tem sobre o planeta Terra, não sabe sobre as questões dos átomos, ou seja, as coisas se tornam limitadas
e travadas. Então, não dá para você chegar, abrir um curso, tentar fazer as pessoas entenderem algo, se você não abrir um pouco mais, explanar mais sobre diversos assuntos. Então, a primeira palestra nossa a gente fez, e aí estava relacionado com essa parte de cocriação, e eu falei, ah, 1 hora e meia é o suficiente para nós conversarmos. Doce ilusão. Não, parece que eu não sei o quanto eu falo, né? 1 hora e meia não deu para nada. As pessoas falaram, mas ah, acabou, né? E eu falei, nós estamos aqui à disposição de vocês. As pessoas tinham um compromisso, foram embora, mas sabe aquele gostinho de querer mais? Ficou no ar. Aí nós montamos uma segunda palestra com o processo de despertar, onde nós fizemos a palestra com 6 horas. E as pessoas foram, se reuniram durante 6 horas comigo. Mas também não foi o suficiente. Por quê? Porque nós temos muitas informações para passar. E às vezes as pessoas têm muitas questões, muitas perguntas que são delas. Não dá para você chegar e jogar alguma coisa e acabou e pronto. Então, quando a gente vai com o projeto de autogestão quântica, nós estamos buscando dar o pontapé inicial, passar o que é esse início do projeto, para as pessoas começarem a entender como ele funciona. Mas eu não podia chegar e colocar só um pouquinho do projeto. Então eu falei para o Paulo: não, Paulo, precisamos fazer um negócio mais, tipo, é introdução, mas o mais maiúsculo possível. Então nós estamos fazendo o um projeto com 6 horas, ou deve dar um pouco mais até, a gente ainda não tem noção disso, né? Porque são aulas gravadas. Então, essas aulas gravadas, só o primeiro módulo, o módulo 1, tá? Que já vai estar à disposição de vocês, tem quase 2 horas e meia de gravação. 2 horas e 18, para ser exato. Então, assim, são muitos vídeos, são questões que eu cito no curso, como confusão mental. Como é que acontece uma confusão mental? Como é que ela funciona? Tem os efeitos que a gente sabe que estão relacionados com a saúde, mas tem outros que são externos e que a gente pode administrar isso melhor. Então, vamos falar sobre confusão mental. Ressonar com tudo e com todos. Calma aí. Será que existe uma maneira de eu não ressonar com as pessoas ao meu redor, com as coisas que acontecem, família e tudo mais? Será que isso é possível? E aí, a gente fala sobre isso e, inclusive, mostra ali a questão da tabela vibracional de Hawkins, para as pessoas entenderem como funciona essa questão de frequência. Então, a gente explica cada uma das situações passo a passo. Lembrando que no final do módulo 1, nós teremos uma mentoria, tá? Já alinhado aí com o pessoal do EID, para a gente poder fazer uma mentoria naquela questão de tira dúvida, tudo mais. Então, no final de cada módulo, são 3 módulos, faremos mentorias, né? O primeiro módulo é foco interior, o segundo, macro e micro, ou seja, olha para fora e olha para dentro. O terceiro é relacionado com a física quântica, energia, como que funciona essas questões. Será que nós temos energia suficiente para nós, né? As pessoas acham que precisam se alimentar mais, precisam fazer isso, precisam fazer aquilo outro, porque elas estão com falta de energia. Talvez não tenham pensado que estão com excesso de energia. Então, são coisas que a gente vai falar. E aí, colocando lá no terceiro módulo, os princípios da gestão quântica. Então, como que você vai poder ter aquela receitinha de bolo para você poder ter pontos para que você possa seguir? Porque a gente precisa, às vezes, saber identificar, né? Então, são os 3 módulos. Mas ainda no módulo 1, a gente vai falar sobre instinto de sobrevivência, um pouco como funciona a questão do nosso cérebro, a questão de passado, presente e futuro. Será que existe presente? É uma questão, né? Esvaziar a mente. Muitas pessoas buscam fazer várias coisas, cursos, elas se inundam de cursos, de livros e tudo mais. Mas elas não conseguem colocar um item em prática. Ou ela não consegue fazer a conexão de tudo isso para que a prática exista. Então, se a gente não conseguir fazer um trabalho de esvaziar a mente, de conseguir se centrar, as coisas ficam complicadas. Outro item que a gente fala é a questão de olhar para dentro.
coisa muito complicada. Quando vamos olhar para dentro, tem a questão do foco interior, né? As crenças, aquilo que você aprendeu, aquilo que foi passado para você. Então, toda hora você entra em xeque, mas toda hora que você conseguir fazer isso e passar pelos processos, é uma forma de você crescer, de você aprender, de você dar o próximo passo, né? Porque eu imagino que todas as pessoas que estarão assistindo, e participando do curso, elas têm um objetivo, que é crescer, ser prósperas, saudáveis, felizes nos relacionamentos, na vida, em tudo. Então, se o objetivo é esse, a gente precisa olhar para dentro, rever situações e, na maioria dos casos, quebrar paradigmas, avaliar se realmente o caminho que estamos tomando está correto. Porque muitas pessoas dizem que querem ir para um caminho, mas estão tendo atitudes que levam para outro. Então, como a gente faz isso? Como a gente se resolve nessa situação? A outra, o item é quebrar as correntes, porque a partir do momento que você identificou, é a hora de você quebrar as correntes. E aí, tem gente que abraça um cactus e quando você fala que é para soltar, ela fala: não, já estou acostumado, não quero mudar, minha vida está assim, não, eu prefiro ficar desse jeito. Veja, não tem nada errado em você continuar abraçado com o cactus. A única coisa que pode estar errado é se você acredita que abraçado a ele você vai chegar mais cedo nos seus objetivos. Nós precisamos entender que tem uma coisa que é nos dada, mas também nos é tirada se a gente não usa com sabedoria. O tempo. O tempo passa, as coisas chegam. E se a gente realmente demorar, talvez a gente não pegue mais. As pessoas costumam dizer o bonde, né? Não consegue pegar o bonde. Então, a gente precisa entender essa situação. E no primeiro item a gente fala sobre ser buscador, né? Porque vocês e Paulo falando aqui que a maioria que estava presente, pelo menos no começo aqui, são mulheres, né? As mulheres têm uma característica muito interessante em relação a nós homens. Elas são buscadoras. Elas vão em frente, elas são corajosas e nós homens temos que admitir, temos que aceitar que é um fato isso, sabe? Vocês vão em frente, são determinadas, se arriscam, se jogam e não param até conseguir o que vocês querem. E muitas vezes nós homens estamos mais acostumados colocando uma coisa tipo: ah, não, vamos ficar assim, vamos aguardar, vamos esperar, né? Então a gente acaba tendo algumas situações aí que as mulheres saem na nossa frente, né? Mais algumas coisas, né? Porque elas já saem várias. Então é isso. Então, assim, a ideia principal na questão do curso é realmente o curso de autogestão quântica, de fazer um trabalho de autoanálise, da gente pegar e fazer, assim, sair desse padrão, dessa mesmice que às vezes a gente se encontra, né? As pessoas gostam de usar um termo de aí eu até confundo aqui, procrastinação, né? Então, assim, puxa, vou fazer isso agora. Não, vou fazer depois. Ah, mas eu gostaria de emagrecer. Ah, tudo bem, todo mundo gostaria de estar com shape bem organizado, bem bonito, bem formado. Mas qual é a sua vontade? A sua vontade tem que ser muito grande. Porque se a sua vontade for pequena, putz, nem shape e nem saúde você vai ter. E você não vai ter sucesso. Nem os relacionamentos e nem nada. Mas isso não sou eu que estou dizendo, isso é fato. Então, todo dia que a gente deixa de fazer aquilo que a gente disse que é o nosso objetivo, nós entramos num processo de adiarmos o nosso sucesso, o nosso futuro. Então, dentro das palestras e tudo mais que a gente vem fazendo, a gente fala muito sobre isso. Vou falar um pouquinho para vocês também sobre a robótica, né? É um trabalho aí com mais de 18 anos que eu tenho de robótica. E recentemente me procuraram para que eu pudesse escrever um projeto para as crianças, desde o primeiro ano até o nono ano, o EJA e tudo mais. E com os meus 20, muitos anos aí, 26 anos ou mais de professor, né? E mais de 18 anos de robótica, tecnologia, informação, eu escrevi livros para professores e para estudantes sobre a robótica.
E aí, uma editora veio, a gente trabalhou junto em parceria, e até o personagem Menino Maluquinho, do artista Ziraldo, né, do cartunista brasileiro, acabou integrando esse projeto. Então, hoje a gente trabalha atingindo aproximadamente umas 200 mil pessoas, entre crianças, professores, com os projetos de robótica pelo Brasil, capacitação com os professores. Então, às vezes, eu estou em vários lugares do Brasil dando a capacitação presencial para eles, depois suporte online. E o que a gente vê é que em vários cantos do Brasil, a gente chega e você encontra, como é fato, uma realidade social diferente, mas pontos em comuns. As pessoas têm pontos, desejos, anseios, vontades, frustrações, e às vezes estão perdidas. E daí, pela robótica, eu fico naquela de fazer uma capacitação com eles, pedagógica, técnica, mas também fazer um trabalho para despertar, para que essas pessoas possam olhar o mundo de uma forma diferente. Em algumas dessas palestras, eu vou dizer para vocês que eu já me emocionei, de sair lágrimas, porque pessoas vieram até a mim dizendo assim: eu buscava anos essas respostas. E você me trouxe elas hoje, e quero perguntar mais algumas. Então, a gente ficava depois das palestras, ainda algumas horas a mais, conversando com as pessoas. É incrível. Então, assim, hoje estarmos aqui com o pessoal, a gente está aqui no Paraná, Curitiba, educação e tudo mais, é muito grandioso. Mas o Brasil tem muitas pessoas que querem, e às vezes elas moram numa cidade que tem lá 10 mil habitantes. Então elas precisam realmente sair, trabalhar com isso, né? Com essa força, né? Então, assim, é muito legal. O projeto, ele chama Autogestão Quântica. Esse é o nome do projeto, tá? Que vai ser trabalhado aí com vocês. Bom, mas eu acho que talvez aí seja melhor a gente abrir, Paulo, para algumas perguntas. Veja aí o que pode ser feito, que talvez seja mais interessante. Pessoal, se teria alguma pergunta, querem fazer abrindo a câmera? Como que vocês preferem? Que silêncio assustador. Ou se preferirem escrever, eu também posso falar, mas eu acho que vocês se pronunciando talvez fique melhor as perguntas, pelo que a gente tem visto. Aí levanta a mão, como eu falei, né? E aí a gente vai gerando uma fila. Porque quando você vai escrevendo, elas vão se sobrepondo ali no chat, né? Então, melhor se apresentarem. O que que vocês acham? Acho que o pessoal está meio inibido. Eu vou. Vamos ver se a Aparecida quer fazer uma pergunta? Sim, eu gostaria de fazer uma pergunta. Boa noite. Boa noite. Eu entrei mais, eu não sei se eu entrei atrasada ou não, mas eu queria perguntar assim, a respeito desse curso, Leandro, ele vai ser oferecido pela EID, como que vai funcionar? Isso, exatamente. O curso vai ser oferecido pela EID, tá? Então, assim, vocês já vão, ou seja, quem já é habituado, já faz o curso, já tem essa relação, então vai seguir os modelos da EID, tá? E a gente vai estar apresentando esse projeto para vocês. Então, assim, tudo com eles, né? Não é algo individual meu. A gente está em parceria com eles para a gente somar. Então, é essa questão aí da Deixa eu autogestão quântica. te Entendi. interromper, Leandro, desculpe. Parecido, eu coloquei o link ali no chat, você pode ver que é só clicar ali, você vai direto na página do curso, e aí você vê as características, né? O conteúdo, né? O que você vai gastar, etc. É um curso de extensão, tá? Então, é um curso que não é uma pós, não há necessidade, não tem prova, não tem TCC, não tem formalidades. Então, é bem melhor para quem quiser, quem tiver essa necessidade. Ah, então Desculpe, tá. como era da Age, acabei falando. Mas é isso mesmo, vocês podem sempre nos procurar para tirar essas dúvidas, tá? Ali nos grupos que a gente mandou o convite, tá? São todos ali. Esse curso é um pouco diferente da saúde integrativa que a gente vem sempre discutindo, porque é a partir de uma reflexão interna do que, como você pode potencializar
aquilo que está dentro de você, né? Qual é o seu potencial, como que você pode trabalhar e fazer uma autogestão, uma gestão sua, né? Interagindo com o mundo. Vai É, lá, Leandro. tem. É assim, por exemplo, eu como empresário, eu sempre fiz a capacitação dos meus profissionais, né? E as pessoas, quando vinham das universidades, eles vinham, mas com situações para a gente poder fazer o centramento, fazer eles colocarem os pés no chão, né? Então, a gente trabalhou muito com pessoas de diversas áreas, mas geralmente das exatas que vinham, né? Exatas, alguma coisa ali, humanas, que vinha trabalhar conosco. Então, a gente sempre fazia esse centramento. Então, você tem um aprendizado muito grande com isso. Eu acabei me tornando conselheiro do Instituto, da Associação Comercial do Paraná, o Instituto de Inovação e Tecnologia, né? Há uns anos aí, e fazendo esse trabalho. Mas o que que a gente vê? A gente vê que nesse meio, quando eu estava lá, era a questão assim: as pessoas, elas são empresárias, mas elas, às vezes, estão com várias situações na empresa que não estão relacionadas basicamente com a parte administrativa da empresa. Ela está relacionada com uma postura do líder da empresa. Como é que ele está vendo os seus funcionários? Como é que ele está gerindo tudo isso, né? Então, às vezes você tem funcionários ou não, ou às vezes você tem um consultório e você está ali e você tem alguma coisa para você gerir. Mas a maior empresa que nós temos é gerir a nós mesmos, né? Então, essa é o maior desafio. Essa é uma questão que aparece sempre, Leandro. Se qualquer pessoa de qualquer área pode fazer o curso. Essa é a ideia. Na robótica, a gente faz isso. Eu digo assim: independente da área, todos podem dar aula de robótica de curso. A autogestão quântica é para todos. Se nós tivermos um adolescente que queira fazer o curso, vai ser bom para ele. Porque talvez na hora que ele for caminhar, ele já vai caminhando em passos mais corretos, mais certos, e não tem que fazer toda essa desconstrução para construir novamente. Então, é um curso que é aberto a todos, desconectado de crença, de dogmas, de qualquer outra coisa, né? O objetivo é despertar nossas potencialidades e gerar o maior sucesso que a gente queira e atingir nossos sonhos, nossos objetivos. O pessoal está quieto, Paulo? Será que eles. Não gostaram? Acho que eles não gostaram, né? Do Não, curso eu aqui acho que eles na área. estão acostumados com outro ritmo, e aí eu acho que estão um pouco inibidos, eles não te conhecem, né? Mas vamos deixar, vamos abrir para o pessoal. Quem mais quer falar alguma coisa? Eu acho que o pessoal está um pouco inibido, ou estão assistindo a final do vôlei do Pan-Americano, alguma coisa do tipo. Deixa eu te perguntar, Leandro, a pessoa que for fazer esse curso, não precisa entender de robótica, né? Não. Robótica é somente para dizer uma das áreas que eu trabalho, né? Nessa parte. Então, assim, faz parte disso. O que é interessante da gente notar também é assim, acho que alguém colocou alguma coisa sobre inteligência artificial, só não consegui ler ao que se trata aí, né? Se a pessoa quiser perguntar pessoalmente, eu posso responder. Eu vou fazer uma pergunta que a Elaine fez aqui. Professor Leandro, qual é o título do seu livro e em algum portal ou site para venda? Gratidão. Eu acho que a única pergunta que eu vi, eu não vi de inteligência artificial aqui, eu acho. Não vi nada. Fale do seu livro que eu vou procurando então aqui, por favor. Não achei nada aqui. Por favor. Bom, então, assim, o projeto a gente tem essa questão mesmo de fazer um tripé, né? Qual que é a questão? O livro, Autogestão Quântica, os vídeos gravados, que aí em parceria com a EID, né? Que a gente está com essa parceria dos vídeos gravados, e no futuro, palestras presenciais, né? Porque daí as coisas podem fluir um pouco melhor aí com isso. Teve aí alguma coisa relacionada com pergunta de inteligência artificial. O que que acontece? Eu vou falar um pouco sobre isso. Inteligência artificial está hoje é uma ferramenta
que está à nossa disposição. Só que é uma ferramenta que não está sendo muito bem utilizada por pessoas mais, vamos dizer assim, normais, sabe? Falta um pouco entendimento do que a inteligência artificial pode ser útil para nós. Porque, do contrário, a inteligência artificial vai, e já faz isso, ela pode nos direcionar, nos manipular, pode levar a gente a fazer determinadas coisas que a gente nem tinha ideia, mas a gente é condicionado a fazer isso. Então, hoje, se você deixar um celular ligado do seu lado, e determinado, se tiver uma conversa sobre determinados assuntos, você sabe que várias informações virão para você por causa daquela conversa que você teve, né? Então, assim, é isso. Inteligência artificial, nós temos fusão nuclear, nós temos muitas tecnologias e muitas coisas que estarão à nossa disposição no nosso mundo. E muitas coisas estão sendo quebradas, estão ficando para trás, estão se tornando obsoletas. Mas o que não pode é nós deixarmos de estarmos ativos e com o nosso poder pessoal, porque senão, se a gente deixar isso, quem se torna obsoleto na questão somos nós, né? Então a gente já sabe que tem muitas profissões que deixarão de existir no futuro, mas os melhores profissionais, esses sempre serão o diferencial. Legal, professor Leandro. Alguém mais teria algum ponto? Hoje a ideia era clarear um pouco sobre o que é o tema, né? O link do curso está ali, quem quiser dar uma olhada ali na cara dele, só clicar no link, ok? Eu vou deixar aberto, se tem nossos contatos, tem o nosso canal de comunicação online, ao vivo, no próprio site, tá? Tem nossos e-mails, por favor. Né? E perguntas que nós não consigamos responder, eu vou passar tudo para o Leandro, que ele responde as questões técnicas. Ok? Perfeito. Leandro, então acho que suas considerações finais, tá? Da palestra de hoje, e aí a gente deixa o pessoal, se tiver alguém para perguntar ainda. Que, ou Tá bom. seja, agradeço a todos, já vou me despedir e já deixo a palavra para o Leandro, porque afinal ele é estrela hoje, ele que, né, termine. Obrigado, um abração. Abração, Paulo. Obrigado. Bom, gente, assim, eu diria, né, que hoje, esse projeto de autogestão quântica, esse livro, esse curso que vai ser passado, ele tem um objetivo transformador, sabe? E ele é um somatório. Ele pode ajudar em vários aspectos, vários cursos, várias especializações, graduações e a vida que cada um tem. Então, eu digo assim: quer viver as infinitas possibilidades? Quer viver o teu sonho? Comece hoje. Porque o mundo que você deseja e a transformação que você deseja no mundo começa por você, agora. É só isso que eu tenho a dizer. Gratidão. Gratidão, um abraço a todos e uma boa noite. Até a próxima. Até a próxima. Tchau, tchau.